Fala galera, beleza? Estou aqui com mais um vídeo. Dessa vez, galera, vou estar trazendo aqui um vídeo para vocês de fazendo uma slime com dois ingredientes que você pode ter em casa: farinha de trigo e água. Vou pegar aqui, começar um copinho d'água assim, ó, desse tanto tá bom. E vou começar pegando a farinha de trigo e com mais uma. Outra aqui, galera, mais um para garantir. E vou misturar. Eu vou pôr na farinha aos poucos. Misturando aqui. Beleza. Mais um pouco de farinha. Pronto. Agora eu vou mexer mais. Até ele ficar numa consistência de uma massa. Ó. Já tá ficando. Tá quase. Olha para vocês verem como ele está ficando. Vou pôr mais um pouco. Quanto mais farinha, melhor seu slime fica. Se quiser fazer com corante, eu não vou usar corante por causa que eu não tenho. Entendeu? E não, sim. Corante não é obrigatório. Vou mexer aqui. Obrigatório é usar farinha e água. Estou mexendo aqui. Misturar bem. Olha lá, já tá virando uma massa, ó. Como vocês podem ver, tá virando uma massa. Vou pegar, vou pôr um pouco de farinha, entendeu? Que é a farinha que faz o slime. Mas depois eu limpo a mesa aqui. Mexendo aqui. Já tá bom. Tá quase ficando pronto. Então vamos mexendo. Ele vai ficando meio duro. Mas isso não faz mal. Tem que ficar duro. Aqui, ó, olha pra vocês verem que já tá. Com mais farinha. Quanto mais farinha, melhor. E é bom você guardar no recipiente. Já fiz dessa receita. Ficou muito bom. Mas é a primeira vez que eu tô trazendo um vídeo de slime aqui no canal. Quero que vocês deixem muito like. 60 likes a meta. Se inscreva no canal, ative o sininho das notificações para eu trazer mais vídeos como esse, de tutorial de fazer slime. Vou limpar a mão aqui. Já fiz esse slime com cor, com glitter, fica muito bonito, mas minha cor com glitter acabou tudo, né? Vou limpar aqui e vou jogar mais. Nossa, foi muito, galera. Nossa, gente. Que trabalho. Essa ideia de rico. Vou ter que limpar essa mesa tudo. Ixi, o copinho encheu de slime. Olha pra vocês verem. Eu tô pondo a mão. Tô mexendo. Tem que pôr muita farinha pra esse copinho pra cá. Tem que pôr muita farinha. Mas não ponha igual eu. Desastre que eu fiz aqui. Coisa feia que eu fiz. O dia que ficou. Basicamente ele já tá pronto. E aí, galera, está pronto o nosso slime, ó. Agora vocês verem. Olha o quanto ele ficou bom. Ele não faz barulhinho, mas dá pra vocês brincar muito com ele, ó. Ficou bom, estica. Muito bom esse slime. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Eu fiz esse vídeo com muito carinho pra vocês. Sim, não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal.